E vamos continuar, minha gente, com o nosso programa, porque informação ao vivo tem prioridade. E o Marcos Couto está ao vivo, direto da Central de Flagrantes. Ai, meu Deus, é bronca, Marcos Couto. O que que aconteceu por aí? É com você. A Polícia Rodoviária Federal chega com aquela viatura ali, mostra lá, Miro. Chegou há poucos instantes aqui na Central de Flagrantes, porque um homem foi detido. Ele estava com aquela carrocinha, né? Aquela carrocinha com a placa adulterada. Vem comigo aqui, meu. Essa moça aqui já está com o boletim de ocorrência, celular foi roubado. Foi aonde, minha amiga? Boa noite. Na Procumota. E a segurança por ali? Não funciona, não acontece. E como foi a ação criminosa? Ele chegou na tora e levou meu celular. Não tinha policiamento, nada. Guardas por ali? Tinha nada. Perdeu o celular? Perdeu o celular. Prejuízo de quanto? R$ 2.000. R$ 2.000? Tá aí, mostra lá o boletim de ocorrência. Essa senhora, no Centro Comercial de Aracaju, boletim de ocorrência, celular de em torno de R$ 2.000 no prejuízo. E a polícia por aqui, a Polícia Rodoviária Federal, Central de Flagrantes. Essa cidadã aqui, o irmão foi atropelado lá em São Cristóvão, está prestes a perder a perna, é isso mesmo? Isso. Bota a máscara só aqui para conversar comigo, eu sei que é um momento delicado. O acidente foi agora, foi? Foi à tarde. Foi à tarde. Em que trecho de São Cristóvão? É, lá em um povoado chamado Colônia. E ele estava de moto, estava a pé, como foi? Motoboy. Ah. Ele é motoboy. Ia passando? Ele foi levar um frete, aí o rapaz colidiu com ele, bateu nele. Quer dizer, estava na mesma direção ou direção contrária? Então, eu acredito que seja a contrária, mas eu não sei porque eu não entendo muito bem, né? Como é o nome do seu irmão? Antônio Carlos. Está no hospital de urgência agora? Isso. Presta, inclusive, a perder a perna, ou seja, a amputar a perna. Olha a tristeza dessa cidadã aí. O irmão recebeu a notícia, saiu do trabalho, veio às pressas para a Central de Flagrantes, prestar o boletim de ocorrência. O acidente foi em que local ali, a senhora falou? Colônia, mas foi num apagão. Como apagão? Isso. Município de São Cristóvão? Isso. Então, boa sorte para ele. Vamos orar, que dê tudo certo. E a senhora vai prestar um boletim de ocorrência do acidente, né? Ok. Como é seu nome? Aline. Aline de quem, Aline? Aline Madureira. Boa sorte para a senhora. Vem comigo, Miro. Vem na cena. Vem na cena, Miro. Vem na cena, Miro. Vem na cena, Miro. Aqui, ó. Polícia Rodoviária Federal aqui. E mais adiante, o cidadão que foi detido com a carrocinha clonada, ou seja, a placa estava adulterada. Essa foi a informação da Polícia Rodoviária Federal, já na saída de São Cristóvão, naquela barreira policial. O rapaz foi parado e agora ele veio parar exatamente aqui, na Central de Flagrantes, porque quando o fato acontece, a notícia aparece. Com a imagem de Miro Ribeiro, apoio de Tênis Trindade, direto aqui da Central de Flagrantes, para você. No Cidade Alerta Sergipe, com ela, Mariana Sena. É com você, Mariana. Muito obrigada, viu, Marcos? Qualquer novidade é só acionar que a gente vai com você.